Seja a brasa que se afasta da fogueira e apaga, e não tem mais forças para acender sozinho, porque você é a brasa, a fogueira é Deus. Então, você só tem forças se continuar com Deus, se continuar na presença dele, você só acenderá com ele. Então, não se afasta dele. Não seja a brasa que se afasta da fogueira. Você tem que continuar ali, junto com os outros, naquela fogueira que acende. Quanto mais acender, mais luz naquele grande escuro vai ser. Então, quanto mais luz houver, mais alma Deus levará para o céu. Então, não se afasta dele, continue na presença dele. Não se afasta e apaga. Se você se afastar, continua aceso. Nunca desista. Mesmo que você esteja sozinho, mas tenha fé que você nunca apagará, tá bom?